Portugal viu já, em cada casa pandeiro e gaita em cada palheiro. E de há 20 anos a cá, não há gaita nem gaiteiro. Triunfo de São Martinho. Um espetáculo do Teatro da Rainha. Em cena dias 12 e 13 de maio às 21h30. No Largo da Copa, junto ao Hospital Termal. Um espetáculo inserido nas festas da cidade Caldas da Rainha.